Meus amores, vim finalizar o vídeo para vocês. Por aqui já é outro dia. Não deu para finalizar no mesmo dia porque mozão fez a pia num dia, aí esperou o dia seguinte para secar, para poder encher. E no mesmo dia não deu para lavar roupa, né? Então vim finalizar hoje. Inclusive tô gravando pertinho da noite já, ó. Aqui já tá ficando a noite, ó. O mozão ali colocou esse varal com arame bem forte para mim e ali tem outro. Tá ficando a noite, ó. Já já escurece. Tá assim. Vocês não ignorem aí não, tá? Porque aqui barulho de animal tem de sobra. Mas é assim, gente, ó. É, deixei as roupas no molho à tarde. Eu gosto de lavar esse horário porque, como vocês estão vendo, aqui não tem cobertura e faz bastante sol. E de manhã não tive tempo. Então, vou mostrar pra vocês. Comprei esse balde aqui pra juntar roupa suja. O mozão fez aquela mesinha ali por enquanto assim, que é pra me colocar o escorredor de louça em cima, ó. Tá aqui em cima. Ele colocou esse suporte aqui porque o menino se pendurou e acabou entortando ali, ó. Depois ele vai consertar. Ficou assim a mesinha só pra servir de suporte pra secar a louça, tá? Então ficou assim. A pia ali embaixo é as coisas que eu uso pra lavar prato. Ficou assim. Aqui em cima tá as roupas. Como eu falei, deixei no molho, então elas não vão estar bem sujas. Vai ser pra mim lavar, vai ser bem rapidinho. Meu sabão em pó. Esse cambuquinho aqui com água, eu gosto de pegar água dentro da pia para não sujar a água que tá lá. O mozão já encheu, como vocês viram aí no vídeo anterior. Foi um dia antes, né? Gente, isso aqui é coisa de pobre mesmo, mas eu não tô nem aí, é bem útil. Isso aqui eu fiz com chinelo velho que a gente não usa mais, ó. Faz assim, coloca esse araminho para encaixar o dedo aqui, ó. Fiz oito. São assim, ó. Vou mostrar pra vocês a mulher que usa. Foi feito para ser usado aqui, ó. Tá vendo? É que é pra tapar, pra não sair a água. Naquele outro também, ó. Que ali é da caixinha que tá cheia de água, né? Aqui eu só puxo aqui e já era, ó. Vocês veem que não vazam. Por isso que eu fiz. É coisa de pobre, mas é bem útil. Gente, nessa parte aqui que tá com as roupas, ó. Aqui pega de 10 a 20 litros de água. Só aqui nessa parte, viu? Gosto de colocar água aqui porque fica mais fácil pra lavar. Tanque grande, a gente mediu, ele pega de 250 litros a 300. É bastante fundo, ó. Eu gostei muito. Ó. Essa parte aqui, ó, dando pegou no meu cotovelo. Essa parte aqui é a parte mais rasa. Molhou daqui, ó. Já essa aqui é mais funda. Então ficou assim. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow. Então, meus amores, o vídeo de hoje foi esse aí. Mostrei pra vocês o mozão fazendo uma pia de lavar roupa pra mim. E também eu vou lavar prato nele, porque eu não tenho pia de lavar prato. Eu lavava em cima de uma tábua, em cima de uns tijolos. Então eu vou lavar meus pratos na pia de lavar roupa. É só lavar bem pra não pegar gordura nas roupas. A gente gastou 2 sacos de cimento nessa pia. Aqui na minha cidade, em Alagoas, o cimento tá custando R$ 37 a 40, dependendo do lugar. E a gente só gastou 2 sacos. Os blocos a gente gastou de 150 a 200 blocos. Não passou disso. A gente já tem os blocos aqui em casa, que foi do restante da nossa casa. E o resto ficou por conta do mozão. Lembrando que ele não é pedreiro, ele apenas mexe com muitas coisas e desenrolou essa pia pra mim. Ele já tinha feito pra minha mãe, então ficou assim, meus amores. O vídeo de hoje foi esse aí, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu joinha, comenta e compartilha. E até a próxima!